Rodando! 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 Podemos! Que bom, vamos atender os fã-clubes aqui de Belzonte. Sala de reunião. E aí? Não tem E não, cara. E? C. E... Não, percepção. Então é essa aqui. Estamos tentando aqui, ó. E do mais rápido do oeste. Enfim, vamos ali. Hoje estamos em Belo Horizonte. Temos o Samba Prime, onde já já cantaremos, mas antes de cantar vamos trocar aquela ideia com as pessoas que são os nossos combustíveis aqui em Minas Gerais. Arriscaram. Não, olha o que fizeram. Não, pra consertar. Olha o que fizeram. O C era E, aí meteram um C do negócio. Aí não. Aí aqui é C. É melhor a gente se conversar.